Gente, olha que lindo, pessoal. Os pássaros aqui, né? Fica tudo aqui na rua brincando, ó. Catando comida que a gente põe para os cachorros. Eu tô fazendo um zoom para não assustar eles. Olha quantos pássaros. Tem vários. Tem aquele ali da cabecinha vermelha, né? Não é pardal, não. Eu não sei o nome daquele não ali. Parece um pica-pau, mas não é. Gente, eu sou uma pessoa que mora na zona rural, mas não conheço o nome dos pássaros, não. Mas o importante é que eles vivem livres, felizes. Olha que revoada linda. Tá aqui, ó. Aqui na rua, no muro do vizinho ali, ó.